Mariana, baixa-te aí. Vai lá outro côté, amor. Vai lá outro côté, meu amor. Vai lá, vai, côté de rouge. Caterina, assenta, meu amor, assenta. Olha que boa, é de meia aqui, né? Merci, Luiz, é trop tard. E lá, não me trai, deixa meia. Dali, para por lá, deixa meia. Vai lá, não é que é. Blidardo. Hello, it's a beautiful day. Olha aqui, beijo minha filha. Caterina. Roma. Chuchu. Tenho fotos mais lindas que tu, da tua filha. Toma. La petite, elle est où? Elle est là. Lá com o TV 11, meu papai.